Muy buenos días, José Ernesto. Buenos días. Comenzamos hoxe a segunda sesión destas jornadas co título Sustentabilidade dos museos, poderes públicos e sector privado. A sustentabilidade dos museos está en perigo nun momento en que o poder público perde presencia ante a forza do sector privado na administración dos servicios públicos. Os museos precisan novos valedores institucionais e civís para poder seguir tendo presencia e cumprir a función social. Baixo estas premisas, os damos a benvida, e comenzamos as novas sesións, como digo, con a presencia, aquí a miña dereita, de Antonio Maya Navais. Benvido. Antonio Maya Navais é un dos mellores museólogos dun país amigo, Portugal. É profesor de museoloxía de reconocido prestixio a nivel estatal, de reconocido prestixio para todos nós, e con él os deixo para que nos fale destos temas. Bom, buenos dias, bom dia em português. Eu vou falar em português, peço desculpa, eu creio que me entendem, porque já não é a primeira vez que venho a este belo território a falar da museologia, falar. Bom, eu vou, antes de mais, estou muito grato por vir novamente a Santiago e falar de museologia, que já há uns anos que venho aqui. E tenho aprendido muito com a Galiza. Já ontem também aprendi muito. Eu estou sempre a aprender, como costumo dizer. Ando há 30 anos nesta área da museologia e estou sempre a fazer descobertas. Pronto, muito obrigado pelo convite. Muito obrigado pela presença. Uma sala cheia, já não estou habituado. Em Portugal já não é muito assim. Já não há muita gente a querer saber de museologia. E eu creio que os museus hoje estão em baixo, porque não há interesse em querer saber o que é a museologia. Eu digo, há muitos cursos, em Portugal há muitas graduações, ou mestrados e doutoramentos em museologia, há muitos, pero creio que lá a maior parte não sabe o que é um museu. Infelizmente está a passar isto. Cursos existem, mas formação não existe. Porque a formação, eu aprendi, porque tive uma felicidade de aprender, estar um ano a aprender, teórico, e um ano a praticar dentro do museu. E teve a sorte também dentro de um museu de grande qualidade, que é o Museu da Fundação Gulbenkian, em Lisboa. Foi uma escola muito boa para mim, e depois foi o terreno. A prática está no terreno. Pronto, foram 30 anos, ainda hoje estou no terreno, ainda hoje, de facto, continuo a intervir na museologia, na prática, e estou sempre a aprender. A museologia é uma área, uma disciplina, eu até digo que é uma ciência, embora tenha medo de dizer que é uma ciência, mas para mim é uma ciência, porque tem normas. A museologia tem normas, tem regras, como tem a medicina, como tem a engenharia. Há normas para se fazer no museu, há regras. Eu creio que hoje os museus estão no estado em que estão. O problema da sustentabilidade passa por se desconhecer o que é um museu. O que é necessário fazer para se fazer um museu. Todo um trabalho que existe nos bastidores. Estão-me a entender? Não sei se estou a... Perfeito? Sim, sim. Se tiverem dúvidas... Bom, eu vou passar... para me entenderem melhor, porque creio que entendem melhor o escrito. É um PowerPoint talvez um bocadinho pesado, mas é uma forma de poder transmitir melhor aquilo que vou apresentar. Bom, eu começo por uma frase, houve aqui uma coincidência de um senhor que eu li, por acaso, no El País. Devemos conceber um novo museu, tipo de museu que se sente nas histórias dos seres humanos como indivíduos. Eu gostei muito desta frase, porque está
aproxima-nos, porque um museu tem que estar próximo do homem, tem que estar próximo do ser humano. E ele escreveu isto no El País, em 2012, e foi só a partir daí que eu fui comprar o livro. Achei curioso como ele abordou a questão do museu. De facto, o museu é algo que deve estar próximo do ser humano. E este é o princípio para mim, e para mim tem sido isso sempre na minha prática. Eu comecei por fazer um museu local que o Hugo de Varrina, que toda a gente sabe quem é, me diz: António, tu tens um ecomuseu. Pronto. E eu, de facto, tinha feito um museu com a participação da comunidade, era um museu de território, era porque eu nem conhecia bem aquela comunidade, aprendi com essa comunidade. E o Varrina dizia: António, tu estás a fazer um ecomuseu. Eu só aceitei chamar ecomuseu ao terceiro pedido do Hugo de Varrina. Bom, portanto, o museu é a aproximação dos museus aos cidadãos. É a minha preocupação. Que neste momento, uma grande parte do cidadão não conhece, não sabe o que é um museu. Não vão aos museus. Bom, eu apresento sempre a definição do ICOM, porque aqui diz tudo. Se o cidadão, todo cidadão, lesse, soubesse o que é um museu, a partir desta definição, acho que havia uma modificação, havia outro comportamento das pessoas perante o que é um museu. Porque aqui diz tudo. Aqui está tudo. É permanente ou serviço da sociedade. Porque um museu é um serviço. Está ao serviço. Portanto, desculpem ser amassador, porque estou a repetir aquilo que com certeza já todos sabem, que estão nesta sala. Mas é o meu princípio. É a minha regra, está aqui. É ao serviço da sociedade e do seu desenvolvimento. O desenvolvimento da sociedade em todas as vertentes, em todas as dimensões. Sem fins lucrativos, aberto ao público. Ontem levantou-se aqui a questão de ser o Estado, de facto, a sustentar, porque é um serviço que o Estado presta, como presta em relação à saúde, como presta em relação à educação. O museu é um serviço. Depois, promove a investigação dos testemunhos materiais e imateriais. Lá está o património, na sua globalidade, ontem o património material e imaterial, do homem, do seu ambiente, ao mesmo tempo que adquire, conserva, depois são todas as normas, todo o trabalho que o museu tem. Isto é um trabalho de grande porte. Embora, quem dirige os nossos países, muitas vezes, não sabe qual é a função do museu. Por isso é que eu não me canso de repetir, sempre, quando falo de museus, de pegar na definição de museus. Bom, um museu tem que ser um espaço vivo, não pode ser... um espaço vivo que vá ao encontro das pessoas. Portanto, as pessoas, o público entenda que um museu é necessário. Eu costumo dizer, portanto, em Portugal, diga assim, em Portugal não houve nenhuma manifestação pública por causa dos museus. Há por causa da saúde, há por causa do ensino, há por causa do trabalho, mas por causa dos museus só houve duas manifestações. Uma foi aqui em Bragança, muito perto daqui, porque abriram um museu que foi feito a partir de Lisboa e não a partir da cidade, e a população da cidade de Bragança, conhecem Bragança, pelo menos, é aqui muito próximo. E a população, no dia da inauguração, veio para a rua com bandeiras pretas manifestar-se, porque fizeram um museu a partir de Lisboa. Eu também não concordei. E a minha diretora, eu trabalhava no Instituto Português de Museus, pediu-me um relatório sobre isto tudo que aconteceu e eu disse que a população de Bragança teve razão, porque fizeram um museu não ouvindo as pessoas. Ouvindo, melhor, não foi fazer um museu, foi renovar um museu, porque o museu já é centenário. Foi a renovação do museu que foi feita a partir de Lisboa. E a população manifestou-se. A diretora que foi do Instituto Português de Museus, que foi lá à inauguração, teve que fugir pela porta das traseiras, porque a rua estava ocupada. E outra vez foi nos Açores, em Angra do Heroísmo, porque o museu estava fechado, encerrado desde 1980, estava há 10 anos cerrado e os alunos das escolas vieram para a rua manifestarem-se, que queriam que o museu abrisse. Pronto, foram as duas manifestações que eu conheço na história dos museus em Portugal. Houve essas duas manifestações, mas normalmente não vão, as pessoas não fazem, não reagem, mas aqui reagiram.
foi, de facto, duas posições muito interessantes. De um lado foram a população de uma cidade e do outro foi os estudantes, os alunos das escolas que vieram para a rua a lutar. E eu fiquei contente porque eu estava também já nesta fase a reorganizar o museu e ajudar a fazer esse museu de Angra do Heroísmo na Ilha Terceira, nos Açores. Bom, portanto, eu costumo dizer, um museu não... E digo a esses, aos dirigentes, que o museu não é pôr os objetos em uma vitrine, não é colocar os objetos nas paredes. Para muitos dirigentes dizem, mas o museu não é só isso. E eu digo, não. Ontem foi dito aqui muito bem, para o nosso amigo da Suíça, da... Sim. Sim. Que o museu... Ai, agora perdi-me. Que o museu não... Bem, que é necessário o objeto. Portanto, o objeto tem que ser valorizado, tem que ser explicado, tem que ser interpretado para que o visitante, possa entender o objeto. O objeto, o museu é de objetos, mas objetos transmitem mensagens. Por isso é que o museu, há pouco se falou, que é preciso investigar. Pois. É preciso saber entender que o objeto está dentro da vitrine. Eu costumo dizer, eu posso fazer um museu só com um objeto. Eu já fiz uma exposição temporária só com um objeto. E disse-me depois um grande fotógrafo português, António, foi a melhor exposição que eu vi na minha vida. Porquê? Porque o objeto falou, comunicou, transmitiu muitas mensagens. Era uma máquina de escrever antiga. Portanto, o objeto era uma máquina. Eu não tive tempo de fazer uma exposição temporária numa altura em que renovei a exposição permanente. E eu disse, bem, fui às reservas e vi qual é o objeto que fala mais nestas reservas. É uma máquina de escrever, porque faz a ponte entre o manuscrito até ao computador. Portanto, faz a ponte, a máquina de escrever, e aí teve muitas leituras muito interessantes. Bom, portanto, o museu é mais do que isto, do que colocar, mas muito hoje, muitos dirigentes pensam que o museu é pôr os objetos dentro da vitrine. Fui chamado muitas vezes para fazer um museu e ele disse: onde está a história? Os objetos têm uma história a contar. O objeto tem uma história a contar. E eu pergunto: onde está a história desses objetos que nós vamos apresentar no museu? E a primeira coisa que faço é contar a história, é fazer os conteúdos para depois fazer a exposição. Bem, depois é preciso criar uma relação afetiva. Quando as pessoas entram no museu e veem que há ali objetos que têm algo com a sua história, criam ali logo uma ligação estreita. Visitam o museu várias vezes, porque o museu diz qualquer coisa. O grave também é que muitas vezes os museus são feitos só para os intelectuais ou para os turistas. E o público que está à volta do museu não visita o museu porque pensa: o museu não é para nós. O museu é para o turista, o museu é para o intelectual. Também ainda há essa leitura. Portanto, e o museu não aparece como um espaço do cidadão. Eu quando estive à frente do museu, que foi o último museu que estive, foi na Nazaré. Os meus convidados eram os convencionais, mas eram os convidados de todo o bairro do museu. Todos recebiam convite, porta a porta, era entregue um convite a todo o cidadão que morava junto do museu. E depois, não ia de toda a região, mas pelo menos os vizinhos tinham um convite. Porque eu conheci muitas experiências, é que eu chegava à porta do museu e perguntava: onde fica o museu tal? Ah, não sei. E estavam os visitantes, a pessoa vivia à porta do museu. Conheço vários casos desses. Muitos casos as pessoas não sabem que tem um museu à porta. Porque não houve esta aproximação do museu com a comunidade. E depois, para o objeto é dialogar com as pessoas. Para dialogar, um objeto tem que ter informação. Lá está o trabalho também dos profissionais de museologia. Tem que fazer esse trabalho de investigação. E depois, hoje, ainda se diz: ah, o objeto não serve para nada, vai para o museu. O objeto que não serve para nada. Não presta, não tem utilidade. Ainda há este conceito do museu, um armazém onde recebe tudo. Ainda existe, infelizmente. Portanto, o museu não é espaço vivo. Depois, pronto, é dividir os objetos que não servem. Outra coisa também que começou a surgir muito é
o virtual dentro do museu. Hoje são inaugurados museus sem objetos e museus de grandes custos. Em Portugal tivemos a inauguração do museu em Coa, o de arte e arqueologia das gravuras rupestres do Coa, um museu que custou milhões e não tem lá objetos. Tem lá, é tudo, é o virtual, é a réplica e os objetos não existem. De multimédia, de espaços virtuais. Pronto, e lá está, não é sustentável, são milhões de euros para sustentar este museu, não é sustentável, estão a ver? Pois fazem-se neste tipo de museus, que não é museu, mas chama museu, e insustentável. Milhões que se devem. Ainda há pouco tempo estive com o diretor da fundação e ele disse que estava a tentar resolver um problema a nível de Estado para pagar os milhões que deviam. Muitas vezes acontece, e tem acontecido comigo também, na minha experiência, é que para fazer o museu, convido a comunidade, vivo dentro da comunidade, falo com as pessoas, e depois inaugura-se um museu e essa relação com a comunidade quase que desaparece. A comunidade que ficou sensibilizada ainda lá vai, ainda utiliza, mas não com aquela dinâmica que devia continuar. Portanto, a dinâmica museu-comunidade deve continuar depois da inauguração. E acontece muito. Inaugura-se, abriu-se o museu e acabou. Acabou, não se faz mais nada. E este diálogo museu-comunidade tem que continuar a existir para que o museu seja sustentável. A sustentabilidade passa por isto. Portanto, este envolvimento permanente da comunidade não é só até a inauguração. Eu aí também tenho as minhas responsabilidades que praticamente todos os museus que fiz foi envolvendo a comunidade, mas depois eu também não fiquei nos museus, ficaram depois os responsáveis pelos museus. Mas acontece que essa mensagem que eu devia transmitir, não fiz. Agora, num ano, isto é só para dizer que ainda há pessoas de coragem, no ano fiz 4 unidades museológicas só num território municipal em Portugal. Porquê? Porque a Alcaide da Terra diz, eu quero deixar testemunhos patrimoniais neste território. E 4 unidades, pequeninas unidades museológicas, mas foi com a participação da comunidade. Agora, eu disse, eu tenho outro trabalho a fazer, que é continuar a envolver a comunidade neste projeto. Bom, eu costumo dizer que a sustentabilidade começa no programa museológico. Em Portugal ainda há uma aversão muito grande aos programas. Entregam um projeto ao arquiteto e o arquiteto faça o que quer e lhe apetece. E depois começamos a ter museus insustentáveis. Sustentáveis porquê? Primeiro começa porque os espaços não estão em função de um trabalho do museu. Portanto, não foram feitos a pensar num trabalho normal do museu. Fazem saltos. Eu vou-vos contar um caso muito concreto, e até estão ligados a isso. Por exemplo, o arquiteto Cisa Vieira, com quem eu trabalhei vários anos, e ainda estou relacionado com ele em alguns projetos. Ele fez aqui, como sabem, o centro, o Museu de Arte Contemporânea, e fez o Museu de Serralves, e conheci-o depois disso, pessoalmente. Já o conhecia de outros trabalhos, mas assim, um contacto permanente foi a partir dessa data. E ele diz, não fiz 2 museus, sem programa nenhum, eu fiz aquilo que me apeteceu. Vieram depois os conservadores dos museus e vieram alterar, vieram corrigir a má organização dos espaços que eu fiz. E ele concordou. Mas porquê? Porque não lhe deram um programa. Não lhe deram um programa a dizer eu quero este museu com estes espaços, com este equipamento. Porque, por exemplo, hoje os museus são insuportáveis em termos de custos com os ar-condicionados. E por vezes o museu não precisa de ar-condicionado. Eu já fiz vários museus em que não tem o ar-condicionado, tem o ar ventilado, forçado, que não tem o gasto que tem o ar-condicionado. Há museus que não têm orçamento só para pagar o ar-condicionado, em Portugal. Não sei se aqui acontece o mesmo. Porque não se diz nada ao projetista
E o projetista põe. E então os engenheiros gostam de pôr. Quando eu digo que não quero ar-condicionado, os engenheiros ficam todos assustados, porque já têm menos trabalho. Mas já aconteceu-me várias vezes isso. E depois até justifico porque é que não quero ar-condicionado. Não só por uma questão financeira, de custos, mas também por uma questão de conservação dos objetos. Por exemplo, há pouco falei do Museu de Angra do Heroísmo dos Açores. Eu lá disse não quero ar-condicionado, primeiro pelos custos, mas segundo, e primeiro pela questão técnica. Porque aqueles objetos estavam habituados já há centenas de anos, uma umidade relativa de 95%. E se eu fosse passar para 60%, iam sofrer. E depois havia uma avaria e voltavam para 95%. E andavam ali a sofrer, destruíam os objetos. Portanto, o museu, em vez de conservar, destruía. Portanto, esta é a parte técnica. Mas se eu não alertasse, e mexer aquele convento, que era um convento de São Francisco, dos franciscanos, iam encher-o de ar-condicionado. Quando o edifício estava bem construído, porque os frades sabiam o que construíam, estava, em termos de ambientais, estava impecável. E os objetos estavam bem conservados, estiveram ali durante séculos. Portanto, mas o diretor do museu queria ar-condicionado. E eu disse, olha, pergunta aí ao engenheiro quanto é que te vai custar o ar-condicionado. Na altura ainda eram escudos, eram 600 mil escudos. E ele diz, ai, não pode ser, porque isso não é o orçamento que eu tenho para todo o ano. E ele aí desistiu e disse, olha, mas o problema é que devias ter decidido pela questão técnica, não pela questão do dinheiro, mas também. Portanto, nós, museólogos, temos que conhecer isto tudo, temos que saber exigir e pedir. Portanto, a sustentabilidade começa no programa do museu. Saber pedir. O último projeto que eu me encomendei ou fiz com o arquiteto Cisa Vieira também foi assim. Foi para a Nazaré, um projeto. Eu disse, senhor arquiteto, eu não quero ar-condicionado a não ser no auditório. Eu no auditório quero. E numa sala de reservas, porque tenho documentos que têm que ter ar-condicionado. Portanto, nós, conservadores, temos que saber encomendar e pedir. Porque num auditório o ar-condicionado é fundamental. Pronto. Mas também é um gasto pontual. É um consumo pontual. E numa sala, numa reserva que eu tenho objetos sensíveis, tenho que ter. E ele achou bem, porque disse que com ar ventilado resolve o assunto. E eu disse, mas é junto ao mar, tenho aqui um ar salgado. Põe-se uns filtros para filtrar o ar. Portanto, são estes diálogos que têm que haver entre o projetista e o museólogo. Portanto, equipamentos adequados. Equipamentos que durem. Eu tenho museus que fiz há 30 anos, ainda tenho as mesmas vitrines, tenho os mesmos suportes. Porque eu fiz de tal maneira que se podem mudar as exposições. As exposições já mudaram muitas vezes. São de forma modular, de maneira que se muda a exposição sem fazer novas vitrines, sem fazer novos painéis, sem fazer novas estruturas. Mas fiz uma exposição nova. Eu tenho os museus onde eu intervenho. Olha, por acaso foi logo desde o início, nasceu isto comigo. Dos museus que eu comecei a fazer, ainda hoje têm as mesmas vitrines. Mas não são iguais. Os museus de há 30 anos, mas os suportes são os mesmos. Portanto, a sustentabilidade começa nisto, dos equipamentos. Não sei se estou-me a fazer entender. Sim. Sim? Bem, projeto arquitetónico, portanto, que respeito o programa. Tem que haver depois um diálogo. Muitos arquitetos não querem dialogar. Eu já trabalhei com arquitetos que não queriam dialogar. Já gritei a muitos arquitetos e dei murros na mesa. E assim, quem manda sou eu, porque a entidade que pediu para fazer o museu pediu-me para eu estar a representá-la, portanto, tenho que fazer como eu quero. Pronto, e o projeto tem que respeitar, de facto, o programa museológico, que é fundamental fazer o programa. E a definição de custos da operação. Quais são os custos que o museu vai sustentar? Eu costumo dizer às autoridades, às entidades que me pedem o museu, são, olha, este museu vai custar por ano X. Este ano vai ter estes custos. Veja lá se pode ou não pode. Eu, quando comecei a preservar barcos do Tejo, disse ao Alcaide, olha que este barco custa X, mas vai custar mais todos os anos X ou Y pela recuperação, pela manutenção. Tudo bem, e diz, tudo pode avançar. Quando também recuperei um moinho de maré no Tejo, também disse, olha, um moinho tem que ter um moleiro, lá está dentro daquilo que ontem foi dito, para dar continuidade a um saber fazer, que era a moagem. E ele diz, então, é preciso um moleiro, contrata-se um moleiro.
E diz: mas olha, um moleiro tem 80 e tal anos, é preciso um aprendiz de moleiro. Então arranja-se um aprendiz de moleiro. Portanto, são estes trabalhos nossos de museólogo que dão a continuidade a este património, a este saber fazer. Não é ter um moinho todo muito bonito, tudo é, mas parado. Não é ter o barco todo muito bonito dentro de um armazém. Eu perguntei também aos carpinteiros navais, aos marinheiros, como é que se conservava um barco. E eles disseram, para conservar um barco é a navegar. Eu aprendi com eles, foram eles que me ensinaram, porque eu não era navegador, não era marinheiro, tive que ir falar com esses homens, e falei com todos. Fui ao Museu de Marinha de Lisboa, mas ainda não me souberam dizer, porque eu vi os barcos a se fazerem-se. E então fui falar com os homens do mar, dos barcos, da construção naval, e aí criei muitos amigos. Olha, amigos, eu tenho bons amigos, são esses homens do trabalho, do terreno. Porquê? Porque eles ensinaram, mas também eles viram que alguém se aproximou deles e que valorizou o trabalho deles. Porque lá está a nossa relação. Dentro do museu transmite esta relação de amizade, de afeto, entre quem cria o património, quem desenvolve o património e quem depois o expõe e o divulga, que é o nosso trabalho. Pronto, a definição dos custos de operacionais anuais são fundamentais. Bom, e outro ponto é a criatividade, a originalidade, a inovação. Nós temos de ser inovadores, porque senão o museu morre, para. Fica ali com o objeto, primeiro objeto. Nós temos que inovar. A comunicação, portanto, a imagem de marca, criar ícones, portanto, algo que distinga o museu. Às vezes dizem, há muitos museus, em Portugal já há vários museus do vinho, em Espanha há mais. Eu organizei o primeiro congresso ibérico dos museus de vinho e verifiquei que havia mais museus de vinho em Espanha do que em Portugal. Portugal também é um território pequenino, é uma região, mas tem bom vinho também. Bom, mas em Espanha é difícil distinguir o vinho de Espanha de Portugal. Rioja, então, é um paraíso. Conheço bem as bodegas todas, que são fabulosas. Bem, a fazer publicidade também em Espanha, não é só Portugal também. A imagem de marca é muito importante, o ícone. Portanto, tive diretores do Instituto Português de Museus que diziam, muitos museus do vinho. Vamos lá ver, o vinho em Portugal é uma marca, é uma identidade, deu trabalho a muita gente. Portanto, nós não podemos ignorar este património. Agora, eu não vou fazer dois museus iguais. Eu já fiz 3 museus do vinho. Não tenho nenhum igual. Nenhum. E vou fazer 4. E não vou fazer igual aos outros. Embora muitos objetos sejam iguais. Agora, nós temos de ter criatividade para que o museu sejam complementares uns dos outros. Eu visito o museu no Alentejo, mas também vou visitar o do Ribatejo. E mesmo no Ribatejo tenho 2, 3, vou visitá-los todos, porque a forma de apresentar, porque a comunidade até era diferente. Eu tinha que inserir na comunidade, ver como é que a comunidade entendia o vinho, a produção de vinho, o folclore, o próprio folclore. Portanto, aqui envolve logo todo um trabalho de etnografia. É preciso estudo, esses estudos. Portanto, esta originalidade da inovação é importante, é fundamental. Pois o objeto, a valorização do objeto, eu já falei, não vou repetir, as coleções, e entretanto, é necessário valorizá-lo pela sua contextualização. Seja objeto, vá lá, histórico e objeto contemporâneo. Porque hoje também há muita gente que pensa que nós, conservadores de museus, ou museólogos, que só pensamos no antigo e não pensamos no presente. Eu uma vez, com um professor, foi no primeiro ano que dei aulas no mestrado de museologia, que abriu, foi no primeiro mestrado que houve museologia. Uma aluna quis fazer um pequeno núcleo museológico ligado à história local. E usou muito o objeto da cozinha. Portanto, também tinha muito. E eu disse, tinha todos os objetos que se usavam, os tradicionais. E eu disse, olha, isto foi em 1989. Eu disse, olha, deves pôr o objeto contemporâneo da cozinha, que é um micro-ondas.
que é para fazer a ponte entre todos os objetos do passado micro-ondas, sabem o que é, não é? Também se dizem em Espanha? Pronto. E lá está o último objeto da cozinha, que era o micro-ondas. Porque isto, nós temos que fazer a ponte entre o passado e o presente. Portanto, o museu não é só o objeto do passado, é o de hoje. Ontem a EF falou-se muito disso aqui, muito bem. O objeto contemporâneo. É preciso entender. Eu creio que as próximas gerações vão nos criticar porque conservamos pouco da nossa geração. Porque são objetos também muito efêmeros. O computador, quantas versões de computador já existiram nestes poucas dezenas de anos? Passa, mas ninguém conserva, pouca gente conserva. Eu, por acaso, ainda tenho o primeiro não tenho porque me roubaram, mas tenho o segundo. Roubaram no meu serviço, ainda por cima, no Palácio da Ajuda em Lisboa. Bem, enquanto fui almoçar, quando cheguei já não tinha. Portanto, o virtual é importante também, mas acho que há demais virtual dentro dos museus, de alguns museus. Começa a haver demasiado, para mim é uma poluição. Que é necessário utilizar as novas tecnologias, mas com equilíbrio. Nunca esmagar o objeto, nunca destruir o objeto. E depois o próprio edifício. Ultimamente está-se a valorizar mais o edifício do que o objeto do edifício. Normalmente escolhia sempre o edifício histórico. Agora dá-se mais valor ao edifício, o arquiteto privilegia, que também deve dar valor ao edifício. O edifício deve ser um ícone, acho que sim. Mas dentro, desde que respeite o programa que foi entregue ao projetista. Que depois faça o melhor a obra de arte. Eu, com o Cisa Vieira, trabalho muito assim. E em relação ao Cisa Vieira, esqueci-me há pouco, estou agora também a ajudar a fazer um museu do arquiteto Cisa Vieira no Porto. O filho é arquiteto e decidiu fazer um museu lá da família, porque ele também é arquiteto, a mãe era artista, há ali uma família de artistas. Portanto, mas a figura central, como nós sabemos, é o arquiteto Cisa Vieira, que é o homem internacional. E ele está a fazer um projeto, já começamos isto há um ano, sustentável. Ele vai fazê-lo, não vai por isso brilhante, vai fazê-lo até subterrâneo, que vai utilizar a energia geotérmica. Vai ser, já estudamos, o número de pessoas a trabalhar dentro do museu também vai ser um número baixo. Mas, entretanto, vão-se fazer protocolos com universidades, vão-se fazer ligações com o turismo, vão-se fazer todo um conjunto de parcerias que permitam a sustentabilidade deste museu. E é o trabalho deste museu, que está em curso, é um museu de sustentabilidade também. Começa logo pela energia. E a organização do espaço, portanto, eu vivo em Lisboa e ele vive no Porto, falamos todos os dias, ou durante o período, falamos quase todos os dias ao telefone, porque ele tinha dúvidas, disse, António, agora como é que se faz em relação à ligação entre o auditório e a recepção, ou entre a recepção e a sala de reservas. Portanto, ele não fez nada sem me consultar. Portanto, para tentarmos fazer um mundo, de facto, sustentável. Portanto, este diálogo entre arquiteto e museólogo é fundamental. Tem que haver essa exigência. Agora, acontece que as autoridades, as entidades políticas, não falam com os museólogos, encomendam um museu e acabou. Em Portugal acontece isto, não sei se aqui acontece, em Portugal é. O Museu dos Coches, que é um monstro, foi feito por um arquiteto, foi brasileiro, não está em causa de ser brasileiro ou ser português, mas ninguém lhe deu um programa. Agora, não conseguem abrir um museu. Ainda esta semana, o secretário de Estado da Cultura disse que não sabe quando é que vai abrir porque é um custo elevadíssimo de manutenção do museu. Portanto, isto ainda acontece, porque quando não são pedidos, o projeto do museu via os profissionais. Isto acontece em Portugal, infelizmente. Eu uma vez, até foi um desadivinho, eu quando cheguei o edifício já estava feito. Bem, era um edifício que não precisava de ar-condicionado, ainda por cima, era um espaço fresco, bom para o vinho. Mas envidraçaram o edifício todo. Quando uma bodega é escura e não toda transparente. Depois dizia-me o vereador lá da cultura dessa autarquia, disse, afinal, eu devia ter chamado primeiro o António e depois o arquiteto. Ah, pois é. Porque afinal fiz trabalhos a mais, ficou-me caro
e não era necessário. Ah, e assim, pois é. Está a ver? Porque, não, mas é que não há esta, também esta formação e esta cultura do que é um museu e do que é necessário para se fazer um museu. Falta esta cultura. Em Portugal falta, aqui não sei. Aqui também. Esta cultura do que é um museu e... Olha, eu não sou capaz, eu costumo dizer, não faço no ponto, porque eu não sei, não sou engenheiro. Eu não faço uma consulta médica, eu não sou médico. Quer dizer, cada um no seu lugar. Por isso é que eu digo, a museologia ainda está vista como algo que não é muito importante. Quando eu há pouco disse que a museologia devia ser vista numa perspectiva da ciência, porque tem saberes, tem normas que têm que ser cumpridas e respeitadas. Para bem destas instituições. E para bem de um país, para bem de um povo. Bom, pronto, nas atividades de investigação, as educativas, a aquisição, por exemplo, em Portugal acontece, os museus não adquirem objetos, vivem dos objetos que herdaram do século XVIII, do século XIX, dos conventos. Não se compra, não se adquire. Por isso, há pouco eu falei, as aquisições hoje quase que não existem, não se incorporam, a não ser as ofertas, mas às vezes mal feitas. Depois, portanto, o museu também tem que definir como é que vai adquirir e o que é que vai adquirir. E então, o museu também tem que ser, de facto, um polo de atração. As pessoas têm que sentir, eu vou a Santiago de Compostela, mas tenho que visitar um museu do povo galego, eu tenho que visitar um museu de arte contemporânea, eu tenho que visitar os outros museus todos, eu não quero ignorar mais nenhum, mas são vários. Portanto, as pessoas vão a essas localidades, têm que saber que não é só visitar a catedral, não é só visitar a parte histórica, é ir visitar o próprio museu. Sentir um museu. Eu vou-vos contar uma experiência muito recente. Eu fui a Roma no ano passado pela primeira vez. Eu tinha uma má imagem dos museus de Roma. E eu ia com a ideia de não visitar museu nenhum. Mas tinham assinalizado, por acaso, a primeira visita que fiz foi ao Museu da Arqueologia, que achei extraordinário. E eles fizeram, afinal, Roma tem museus muito bons, para além daquilo que costumam dizer nos jornais, nas revistas e tudo. E fiquei encantado com a renovação dos museus em Roma. Pronto, agora não me lembro o nome, não fixei o nome, e depois acabei por entrar porque a mensagem estava nas ruas. A sinalética convidava a entrar, por isso é que eu entrei. E mesmo com aquele objetivo, não vou visitar museus em Roma, mas acabei por visitar vários e fiquei muito contente. Portanto, é necessário, de facto, encontrar motivos para que os públicos entrem no museu e repito a visita ao museu. Eu há museus em que visitei já variedíssimas vezes. E alguns, sem repetir, vai lá, sem haver uma novidade, mas são espaços que me agradam e vou. Alguns só vou à loja, só vou ao comércio, à parte comercial. Por exemplo, no Louvre só vou, sempre que vou a Paris, vou às lojas, mas ao museu não entro. E a outros museus assim. Portanto, é preciso ver se eu faço isso e os outros, o público como é que faz. Bom, em Portugal existe já muito este conceito do museu do mês, do objeto do mês, mas aparece o objeto do mês, mas depois não está contextualizado. É um objeto. Quer dizer, o objeto do mês podia ser um motivo para levar o público a ir ao museu. Mas não é, é só, não é. Eu digo isso, sinto isso, e eu acho, não sei se fui o primeiro, mas fui um dos primeiros a usar esta prática. Eu fiz esta prática, ou desenvolvi, no sentido de levar mais públicos aos museus, mas não verifiquei porque os museus limitam-se só a dizer hoje, este mês, o objeto do mês é isto, mas não se faz nada à volta desse objeto. Porque se podiam fazer conferências, podiam-se fazer seminários, podiam-se fazer, pronto, algo mais do que ter lá o objeto, só ir mais longe. A relação de vizinhança, eu já falei um pouco sobre isso, portanto, as pessoas estão no bairro e não sabem que têm um museu. Não sabem. E não vão. E não visitam. Quando o museu devia ser para os moradores um espaço de passagem contínua, permanente, ir, entrar. Eu, uma vez, na inauguração do museu, estavam a entrar os convidados,
E depois estava, isto era um museu local. E o público, pronto, nos convidou toda a gente, convidaram-se os convidados normais, e estavam pessoas do bairro a passar, mas só olhavam. E eu disse, entre. Ah, não estamos convidados. Não, não, isto é porta está aberta, isto é um espaço público. Mas não, depois vou tocar um dia, venho cá. Não, é hoje, se tem tempo livre, visite. Bem, esses visitantes, depois eu vi o movimento deles, estiveram mais tempo a visitar o museu do que os convidados. Os convidados entram pela porta e sempre pela outra, porque são sempre os mesmos. Eles vão porque é festa, é feira de vaidades. E acabou. Enquanto que esses que foram convidados de ocasião, sentiram-se no meio deles. E depois vieram dizer, eu tenho lá objetos tão bons ou melhores dos que estão aqui. Eu vou trazer. Isto aconteceu já em vários museus. Portanto, é importante criar esta relação de proximidade, de vizinhança. Depois, com o comércio local, com os hotéis. Eu fiz uma vez um projeto de promoção do museu. Isto era na Nazaré, uma vila de muito turismo, praia, Nossa Senhora da Nazaré, tem ali autocarros todos os dias a despejar turistas, mas ao museu não iam. Depois eu convidei os hotéis para uma reunião para ver como é que, para saber como é que eles entendiam o museu. E como é que... Bem, dos quatro hotéis, só um é que entendeu que o museu era importante porque atraía turistas, fixava turistas e tinham mais público dentro do hotel. E esse criou logo uma parceria com o museu e apoiou o museu e o museu apoiou o hotel e hoje é um hotel próspero também, não pelo museu, porque o museu depois também decaiu, porque os governantes, como o Museu de Etnografia não é muito importante, em Portugal os museus de primeira e os museus de segunda e de terceira, e o museu de primeira são os museus de arte e os mais estão lá no altar, no púlpito, e os outros são de segunda, terceira, para aí abaixo. E os de arqueologia e etnologia são de segunda e de terceira. Portanto, este como é de etnografia marítima, não interessa muito. Não interessa muito. Só depois quando descobriram que a maior onda do mundo era a onda da Nazaré, e eu disse que o museu também devia tratar, respeitar a onda, aí já começaram a olhar de maneira diferente, que a onda também podia entrar no museu. Mas só foi a partir desse momento em que eu disse que a onda... Foi no ano passado que foi disse à diretora regional, porque agora os museus de segunda pertencem às direções regionais, que não têm nem apoio técnico, nem dinheiro, porque o dinheiro é o mesmo, é do Estado. Como não há dinheiro, não havia dinheiro quando era gerido a nível do Instituto Português de Museus, que havia pouco, mas havia um quadro pessoal técnico que podia dar apoio melhor do que dão agora as direções regionais. Portanto, mas isto foi mais um abandono dos museus. Eu disse isto publicamente, eu faço parte da Associação Portuguesa de Museologia e nós ainda temos um lugar, ocupamos um lugar para debater estas questões e somos ouvidos, às vezes, outras vezes não. É um honor. Depois também com os outros museus, porque eu pôr os museus em rede, os monumentos em rede, estar em rede, eu vou falar mais à frente, com os estabelecimentos de ensino, etc. Bom, a preservação dos bens como estratégia para o desenvolvimento. Pronto, isto está tudo, como é que eu digo, tem tudo a ver com a sustentabilidade. Se um museu é visto na cidade, na aldeia, como uma estrutura, uma instituição importante para o desenvolvimento, o museu é sustentável. Mas tem que ser visto. Não como um local que é só para o turista. Não. É para o turista, sim, ainda bem, o turista vem, porque compra, come, dorme naquele espaço. Mas tem que ser um espaço também que as pessoas sintam, que vai adquirir conhecimentos, vai ficar mais rico, as pessoas adquirem mais formação. Pronto, já foi dito, serviço de comunidade, promoção do turismo, criação de postos de trabalho, utilização de produtos do comércio, portanto, isto é o tipo. Bom, e aqui continuo a repetir a mesma coisa e depois queria chamar a atenção, valorizam-se os produtos derivados, portanto, uma série de produtos que estão, vá lá, estão relacionados com a localidade. As regiões enriquecem-se, porque há esta descentralização.
Agora, acontece, eu vou dizer, em Portugal, não há em Lisboa um posto de turismo que diga o que é que se pode ver em Portugal. Não há. Eu já fiz essa experiência. Já fui aos postos de turismo, fui ver o que é que eu posso ver no Minho. Ah, não, vá à internet. Dizem-me assim, eu vou como um cidadão, turista, que quer saber o que é que posso ver no Minho. Ah, vá à internet, ou telefone para os postos de turismo. Uhum. Portanto, isto é o que dizem a um turista que chega a Lisboa. Lisboa, em Portugal, é a recepção do país. É a sala de visitas e dali o turista parte a descobrir o país. Em Espanha terão várias, as capitais de regiões serão as salas de visita, não é? Em Portugal, Portugal é uma região, é Lisboa, é a sala de visitas, é a recepção e daí devia divulgar. Mas não, não há, não há, não há. Está bem, então vou ser mais rápido. Bom, aqui está o nosso mestre Hugo de Varrine, que diz: o museu é um trunfo. É um. No fundo, não sei se. Existe. É um trunfo para o desenvolvimento económico pela eventual atração exercida sobre turistas que são, aliás, consumidores da oferta local de bens e serviços. De facto, é. É um trunfo. Mas tem que ser aquele museu que é um ícone, que é visível, que as pessoas sejam atraídas para visitar. Bom, pronto. É preciso sentir, de facto, o turismo como um bem necessário. Portanto, já falei também disto. Está aqui quase uma repetição. Portanto, o dar continuidade no património não é para parar, morreu. Não. É para dar uma continuidade, é para desenvolver a criatividade, para ser mais longe. Nós, nos museus, não somos contra as novas tecnologias, pelo contrário. Nós queremos é que haja um progresso, que haja um desenvolvimento. Eu costumo dizer, o aluno tem que ir mais longe do que o professor. Se o aluno não vai mais longe do que o professor, a produção não foi bom. Bom, eu pus hoje isto, porque ontem falou-se aqui da Itália, esta senhora... que eu li também, não é o país, eu leio a Babélia, porque a Babélia dá uma visão global do que se vai passar. E depois, a cultura de mercado tende a cancelar a memória. E neste momento, ela diz que são os dirigentes que só pretendem, defendem esta cultura de mercado. E de facto é verdade. A cultura de mercado é que está a ser defendida. Tudo o que tem a ver com o património é olhar para os orçamentos dos Estados. Bom, a educação sustentável passa por, de facto, sentir o museu como um serviço público. Ontem também foi aqui dito, não vou repetir. É necessário, de facto, bons profissionais dentro dos museus. É necessário. Eu digo isso porque em Portugal sinto que não há. Equipas que vão para um museu e amam estar naquele serviço. Tem que ser pessoas que gostam, porque se não for, não dá. Pois não basta inaugurar, porque muitas vezes inaugura-se e acabou. Inaugura-se um museu e não se faz mais nada. Acabou. E depois a rede. E o passa-palavra. Uma pessoa, quando eu visitei há dias uma exposição em Lisboa, no Museu das Marionetes, já andei a passar a palavra, porque gostei imenso da exposição. É de máscaras. É máscara, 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 máscara. Mas a apresentação, máscara, máscara, como dizia aqui o nosso amigo, mas é máscara, mas a apresentação, de facto, é notável. Porque a apresentação e a museografia é importante para atrair o público. E, de facto, foi feito por até para um amigo meu, que é um grande museógrafo, em termos de sentido que faz exposições muito bem, desenha, e, de facto, só vale a pena visitar esta exposição pela forma da apresentação. O estar em rede, eu já falei, de facto, só traz vantagens, benefícios. Divulgas tudo mais depressa. Eu vou visitar um museu A, mas tenho lá informações de um museu ao lado. Depois do museu lá tem informações do museu ao lado. E o que acontece? Os turistas acabam por visitá-los todos. Agora não. O museu tem só a sua informação, mas não diz nada que existe um museu ao lado. Eu vejo isto em Lisboa, no Chiado, no centro de Lisboa. Não há informações dos museus que existem naquele bairro. Bom, isto aqui, depois isto eu vou passar, isto fica escrito. Até a gestão mais económica, porque eu, se tiver um arqueólogo ao lado, eu só preciso pontualmente do arqueólogo, eu recorro ao museu do lado, o serviço do arqueólogo, ou do etnólogo. Quer dizer, pode haver uma partilha
de investigadores dentro dos museus. E lá está a sustentabilidade. Há uma economia. Porquê? Porque soubemos utilizar e otimizar os equipamentos que existem na região. E dá-se maior visibilidade. O interajuda e a cooperação, a partir de informações, uma intervenção descentralizada, etc. Eu vou avançar, tenho que terminar. Também, praticamente, esta. A publicidade. Saber fazer publicidade é importante. Portanto, saber como é que... Eu só vou dizer isto que é importante. Eu costumo dizer aos meus alunos que olhem como é que as casas comerciais, aquelas que querem vender, têm as suas montras, as vitrinas. Estão lá, ou quase todas as semanas mudam. Ou quase todos os meses há uma mudança, não é? Para poder vender. E os museus não mudam, estão ali anos e anos da mesma forma. E como eu disse há pouco, eu com o mesmo mobiliário posso mudar, porque esses armazéns, o mobiliário é o mesmo. Agora, a apresentação, a informação é que é diferente. E os museus devem usar essa técnica, porque isto eles não fazem por acaso, são técnicas. Saber vender. E nós também devemos saber vender o nosso produto, o museu. E o museu, para ter sustentabilidade, tem que seguir estes caminhos. Querer vender bem. Pronto, e já disse, a renovação é sinalética. Em Portugal é terrível. Eu tenho lutado desde há 30 anos a lutar porque se fosse sinalética. Só para terminar, na Nazaré não havia uma vila de muito turismo, mas não havia no centro, na praia, uma placa a dizer museu. Portanto, o museu não tinha turismo, não ia visitantes. Um amigo meu, um dia disse, perguntou-me onde é que tu estás? Eu estou na Nazaré, no museu. Mas na Nazaré não há museu. E ele ia todos os anos à Nazaré passar férias. Eu não, estou lá, é no sítio. Ah, mas eu não vou lá, só vou para a praia. Depois eu disse ao alcaide, ponha-me sinalética em todos os pontos desta vila. E ele pôs. Nesse mesmo ano, os visitantes, o número de visitantes, triplicou. Triplicou. Foi logo. Porque as pessoas viram, museu, onde é? Só que a placa museu, não estava lá a conhecer, é museu. Pronto, as pessoas foram descobrir um museu. Então, são pequenas coisas, mas que são fundamentais. Depois o mecenato, etc. Bom, isto também aqui já foi dito, já disse, várias... Pronto, eu costumo dizer, eu fiz grandes coisas, pequenas, mas com visibilidade, com pouco dinheiro. Portanto, não é às vezes o ter muito que se faz... Como lá está, como eu disse há pouco, o exemplo de dois museus, que se gastou muito dinheiro e não abrem, não funcionam. Pronto, lojas atraentes. Por exemplo, nos museus do vinho, em que eu participei, tem lojas de vinho e de outros produtos. E o visitante vai lá para comprar vinho, da região. Agora, no ano passado, ajudei a fazer a recuperação de um lagar de azeite, óleo, e numa sala... tem uma sala dedicada aos produtos locais. É o azeite, é o mel, é todos os produtos. Portanto, é uma montra de produção local. Porque as pessoas vão ao museu e já verifiquei, as pessoas visitam e depois, onde é que eu posso comprar o azeite? Onde é que eu posso comprar este produto? E lá está, eles lá têm e vendem. Portanto, o museu também tem que ser um espaço de divulgação dos produtos. Portanto, temos que mudar de atitudes, temos que... Bem, eu vou terminar mesmo. Pronto, isto foi de um dicionário de marketing a dizer, porque também li isto, a gente tem que ler estas coisas para poder entender as estratégias de aproximação do espaço museu aos públicos. Portanto, saber quem são os destinatários, conhecê-los, etc. Utilizar os suportes apropriados para encaminhar, mas já aqui foi dito. Bom, e termino, outra vez com, ainda tenho esta, também é, a cultura é a primeira das riquezas, o primeiro recurso humano, investir na cultura constitui um ato de fé no futuro, diz este senhor num livro da Unesco, isto já repetimos, o espaço da cidadania, e termino outra vez com o autor do Museu da Inocência. Se os museus, como as novelas, se centraram mais nas histórias privadas, seriam mais capazes de extrair e mostrar nossa humanidade coletiva. Portanto, é as nossas histórias, a nossa vida, o nosso cotidiano. Acho que atraía mais gente. E termino. Peço desculpa pela demora.
Muchas gracias. Muchas gracias. Devemos conceber um novo museu, tipo de museu que se sente nas histórias dos seres humanos como indivíduos. Eu gostei muito desta frase porque está aproxima-nos, porque um museu tem que estar próximo do homem, tem que estar próximo do ser humano. E ele escreveu isto no El País, em 2012, e foi só a partir daí que eu fui comprar o livro. Achei curioso como ele abordou a questão do museu. De facto, o museu é algo que deve estar próximo do ser humano. E este é o princípio para mim tem sido isso sempre na minha prática. Eu comecei por fazer um museu local que o Hugo de Varrina, que toda a gente sabe quem é, me diz: António, tu tens um ecomuseu. Pronto. E eu, de facto, tinha feito um museu com a participação da comunidade, era um museu de território, era porque eu nem conhecia bem aquela comunidade. Aprendi com essa comunidade. E o Varrino dizia: António, tu estás a fazer um ecomuseu. Eu só aceitei chamar ecomuseu ao terceiro pedido do Hugo de Varrino. Bom, portanto, o museu é a aproximação dos museus ao cidadão. É a minha preocupação. A ecologia é uma área, uma disciplina, eu até digo que é uma ciência, embora tenha medo de dizer que é uma ciência, mas para mim é uma ciência porque tem normas. A museologia tem normas, tem regras, como tem a medicina, como tem a engenharia. Há normas para se fazer um museu, há regras. E eu creio que hoje os museus estão no estado em que estão. O problema da sustentabilidade passa por se desconhecer o que é um museu. O que é necessário fazer para se fazer um museu. Todo um trabalho que existe nos bastidores. Estão-me a entender? Não sei se estou a... Perfeito? Sim, sim. Se tiverem dúvidas... Bom, eu vou passar para me entender melhor, porque creio que entendo melhor o escrito. É um PowerPoint talvez um bocadinho pesado, mas é uma forma de poder transmitir melhor aquilo que vou apresentar. Bom, eu começo por uma frase, houve aqui uma coincidência... De um senhor que eu li, por acaso, no El País. Museologia é de reconocido prestígio a nível estatal, de reconocido prestígio para todos nós, e com ele os deixo para que nos fale destes temas. Bom. Buenos dias, bom dia, em português. Eu vou falar em português, peço desculpa, eu creio que me entendem, porque já não é a primeira vez que venho a este belo território a falar da museologia, antes de mais, estou muito grato por vir novamente a Santiago e falar de museologia, que já há uns anos que venho aqui, e tenho aprendido muito com a Galiza. Já ontem também aprendi muito, eu estou sempre a aprender, como costumo dizer. Ando há 30 anos nesta área da museologia e estou sempre a fazer descobertas. Pronto, muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela presença, uma sala cheia, já não estou habituado. Em Portugal já não é muito assim, já não há muita gente a querer saber de museologia. E eu creio que os museus hoje estão em baixo. Porque não há interesse em querer saber o que é a museologia. Eu digo, há muitos cursos, em Portugal há muitas graduações, ou mestrados e doutoramentos em museologia, há muitos, mas creio que lá a maior parte não sabe o que é um museu. Infelizmente está a passar isto. Cursos existem, mas formação não existe. Porque a formação, eu aprendi, porque tive uma felicidade de aprender, estar um ano a aprender, teórico, e um ano a praticar dentro do museu. E teve a sorte também dentro do museu de grande qualidade, que é o Museu da Fundação Gulbenkian, em Lisboa. Foi uma escola muito boa para mim, e depois foi o terreno, a prática, estar no terreno. Pronto, foram 30 anos, ainda hoje estou no terreno, ainda hoje, de facto, continuo a intervir na museologia, na prática, e estou sempre a aprender. A museologia... Sim. Muito bem. Muito bons dias.
Muito honesto. Bons días. Comenzamos hoxe a segunda sesión destas xornadas co título Sustentabilidade dos Museos, Poderes Públicos e Sector Privado. A sustentabilidade dos museos está en perigo nun momento en que o poder público perde presencia ante a forza do sector privado na administración dos servizos públicos. Os museos precisan novos valedores institucionais e civís para poder seguir tendo presencia e cumprir a función social. Baixo estas premisas, nos damos a benvida e comenzamos as novas sesións, como digo, con a presencia, aquí á miña dereita, de Antonio Maya Navais. Benvido. Antonio Maya Navais é un dos mellores museólogos dun país amigo, Portugal, é profesor de